Jogada sua, meu filho. Bora, Fabiano. Esse cara do Rio tá no chapa em cima, rapaz. Esse cara do Rio pega outro. Isso tá errado, cara. Vai jogar lá. Você oi aí, ó. Tá preparando pro você oi. Boa, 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 Fabiano. Bom dia. A pegada é sua, meu filho. A pegada é sua, Fabiano. Pegada, meu filho! Pegada, Fabiano! Atenção, senhores técnicos e atletas. Após essas duas internas, as duas que estão acontecendo, já iremos começar todas as lutas de medalha. Começaremos.